Estamos assegurando os objetivos. Eles controlam todo o setor Bravo. Você saiu da força principal. Dê meia volta. Se a gente não impedir as forças americanas, eles vão tomar todos os setores. Você está saindo do mapa. Dê meia volta. Suporte disponível. É só chamar a entrega. Objetivos alcançados. Setor Alfa sob controle. Americanos atacaram um dos nossos objetivos. Nós controlamos a maioria. Um dos nossos objetivos está na mira. Gostinho disso! O setor Delta está sob controle americano. Tem um tanque, 110 graus, 200 metros! Você saiu da Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Objetivos alcançados. Setor Charlie sob controle. Você não vai ajudar, ficando aí. De volta à luta!
Controlamos todo o setor Charlie. Só faltam alguns setores, mas controlamos a maioria. Do campo de batalha. Todo o setor Delta. Objetivo Bravo 1 sob ataque.
Gira um bravo um. Só faltam alguns setores. Controlamos a maioria. Essa é a última chance das forças americanas. Você saiu da força principal. Dê meia volta. Nossas tropas vão abordar Bravo 1. Controlamos a maioria dos... A batalha foi vencida. A gente deve essa pra você, sem pátria.